Graciazinheira, a Virgem falou, e aos três a Senhora serenos tornou. Então perguntaram que nome era o seu, e a Virgem lhes disse, a Mãe ser do céu. Das mãos lhe pendiam continhas de luz. Assim era o terço da Mãe de Jesus. A Virgem nos manda o terço rezar. Assim diz, meus filhos, vos hei de salvar. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Fazei penitência de tanto pecar, lhes diz a Senhora, pra guerra acabar. Do vício da carne nos manda conter, que faz dentre todos mais almas perder. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Fugir de vaidades e culpas mortais, que as festas produzem em seus arraiais. Vesti com modéstia, com muito pudor, olhai como veste a Mãe do Senhor. Ave, são estes cuidados, cuidados de mãe, que aos filhos perdidos salvar assim vem. A 13 de outubro aos três disse adeus, e a Virgem Maria voltou para céus. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. A vir os convidados seis meses ali, e os três pastorinhos o cumprem assim. De Fátima Virgem, uma
os céus e